Às vezes você até tenta compreender as pessoas. Você tenta se colocar no lugar delas, mas elas acham que você não vai entendê-las, pois você não está passando pelo que elas estão passando, pois você não sabe o tamanho das lutas delas. Mal sabem as pessoas das tuas lutas. Mal sabem as pessoas que o que te dá força para prosseguir são exatamente pessoas assim, que precisam de você, pois a tua luta é tão grande, Tão grande que você passa a olhar ao teu redor e percebe que há muitos com lutas maiores. É nesse exato momento que você entende que enquanto você cuida dos do Senhor, o Senhor cuida de você. É assim que funciona. Quando você aprende que em tudo Deus tem propósito, que há pessoas que estão passando por momentos piores do que os teus, mas que você pode ajudar. Que você tem acesso a essas pessoas e que você pode ser aquela mão que levanta os caídos. Você vai estar ali presente na vida das pessoas, mesmo que elas jamais saibam o que você está enfrentando. E de repente o Senhor chega com a solução, abre portas onde não há portas, de repente o Senhor cura, o Senhor liberta, o Senhor sara, o Senhor restaura. Sabe por quê? Porque quando você faz o bem. Ele volta em dobro a você. E não se preocupe se não vem pela mesma pessoa a qual você fez o bem. Nunca vem e não virá. Vem dos céus. A tua recompensa virá dos céus. E acredite, vale muito a pena você estender as mãos a alguém nos momentos mais difíceis da tua vida. E não somente esperar que as pessoas estendam as mãos a você. Sabe, há muitos que estão passando por momentos parecidos com os teus. Mas também há muitos que estão em momentos piores, que enfrentam situações piores. E que você, nesse momento tão difícil, é sim a luz no fim do túnel de alguém. Você é a mão para socorrer alguém. E você entender que nada está perdido. Que se você consegue ajudar alguém, você também consegue superar as suas dificuldades, as suas lutas. Nunca esqueça para aquele que crê nada é impossível se você crê Deus faz o impossível na tua vida o Senhor move montanhas mas tudo aquilo que você apresentou a Ele em oração o Senhor chegará com a solução creia